Thank you.
Vamos, mulher! Vai! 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 Vai!
Thank you.
Vai, cara! Bora, Bia! Bora, Bia!
Acelera, tá? Vai entrar!
Yeah.
fuera. ¡Ey, Swiss! ¡Toma bola, Swiss! ¡A mí esta moja! Thank you.
Passa mal, colega, tá? Tio, pode fazer? Já pode, é 10 e tio! Samuca! Chuva aí? Bora! Vai! Valeu, tio. Isso, aperta aí. Isso aí, Cristina. Empresta o guarda-chuva. Empresta o guarda-chuva. Aqui à frente aí, ó. 21. É, esse aí. Valeu. Espera uma olhada aqui a câmera. Caraca. Você tava caidão em casa, todo ferrujado. Cai pra dentro. Renato, vem!
Fernando! Vem, Zaque, vem, Zaque! Vem, Zaque! Ali é você! Bora! Parece! Não, caiu! Vamos, Léo! Parece, vambora! Bora! Aí! Passa aí, Bre! Felipe! Mais próximo do marcador, do adversário, bora! Bora, Beto! Thank you.
Thank you.